entende, não. Escute só. Certo, irmão tinha desejo de ser batizado. O povo divino se atentou costal. E foi para uma festa muito abençoado, onde o monte fumegado era fogo total. No meio daquele fogo, uma irmãzinha cheia, batizada por Jesus, do banco levantou. Começou a marchar e dançar na igreja. O irmão vendo aquilo logo duvidou. E disse: eu quero ser batizado com fogo, mas pra ficar assim eu não quero nem creio. Jesus Cristo usou um fado na congregação, enviou onde estava aquele irmão e disse: eu vou te batizar num ônibus cheio. Aí o irmão tocou no outro irmão que estava ao seu lado e disse: essa profecia não foi pra mim, porque eu sou dono de uma grande empresa, tenho uma frota de carro e não ando de ônibus. É, mas o que Deus fala, Deus cumpre. Passado alguns dias, certo dia ele acorda pra ir pra sua empresa, tenta ligar o primeiro carro e ele não pega. Vai para o segundo carro e não pega. E assim foi, um a um, o Espírito Santo não deixou nenhum pegar. Quando chegou no último carro, ele lembrou da profecia e pensou: pronto, vai se cumprir hoje, mas eu não vou de ônibus, eu vou de táxi. É, mas veja só como Deus faz. E foi para a parada esperar um táxi. O que passava estava cheio pra agonia dele. E de repente parou o ônibus pra onde ele ia. E o mesmo estava lotado, só cabia ele. Eu chego atrasado, mas nesse não vou. De repente lá vem outro para o seu alívio. Jesus teve misericórdia e chegou a bênção. Do mesmo que passou, só que agora vazio. Aí o irmão pensou: pronto, o ônibus está vazio, a profecia não pode se cumprir. Minha empresa não é tão longe, não vai dar pra encher. É, mas de repente, o irmão começa a lembrar daquele culto abençoado, esquece a profecia e começa a glorificar. Oh, glória! Oh, culto gostoso! Oh, glória a Jesus! E o irmão glorificando nem percebe que aquele ônibus que passou o céu quebrou. E o povo teve que passar todinho pro ônibus que ele estava. É, ele ficou ligado, dando glória, aleluia! De repente, um certo momento, Jesus foi, batiza o irmão com o Espírito Santo. O irmão começa a falar em língua estranha, não se contente em ficar sentado. Fica de pé e começa a marchar, todo bem arrumado, engravatado. E o ônibus vira alvoroço. O motorista para o ônibus e pergunta: que negócio é esse que está acontecendo ali? Alguém diz: motorista, tem um homem aqui dentro que ficou doido. Está falando uma língua que ninguém tem. E quando a gente saca nele, leva choque. Meu Deus do céu, o que é que a gente faz? Ah, vamos descer esse camarada aí e chamar o guarda pra fazer alguma coisa, levar pro hospital pro manicômio. Aqui dentro ele não pode ficar. É. Foi uma dificuldade pra descer o irmão, e todo o povo desceu pra ver no que daria. Fizeram uma rota aquela multidão, era tanto benzimento, tanto Ave Maria. Foram chamar o guarda, que já foi difícil abrir caminho entre o povo que estava lá. E quando o guarda viu o irmão, se abraçou com ele, e em línguas também começou a falar. Aleluia! Eita glória a Deus! Não era que o guarda era crente batizado com o Espírito Santo e já entendeu o mistério? Aí foi que o povo ficou assombrado e disse: aí, gente, ninguém encosta não, ninguém encosta, esse negócio pega. E pega mesmo, irmão, começa a glorificar a Deus onde você estiver, que Jesus pode te encher de poderoso. Na cozinha, na sala, no quarto, na varanda, varrendo, lavando louça, passando pano na casa, como estiver, glorifica! Desse jeito é o Deus da Bíblia Sagrada. Ele decide e faz do jeito que ele quer. Se ele promete cumprir, ele nunca falha. É desse jeito, esse é o jeito que ele é. Não se preocupe, irmão, somente dê glória. Deixa o povo dizer que é coisa absurda. Arrebenta tudo, mas o que ele fala cumpre, mesmo que para o mundo pareça loucura.